Ele. Olá, meus Jesus, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estou aqui para gravar um vídeo hiper mega divertido. E o vídeo de hoje é ensinando a vocês a fazer uma slime gloss. A slime gloss, gente. Então já deixe seu like, se inscreve no canal e bora lá pro vídeo. Don't pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone too. Don't let me Vocês vão precisar de cola, né? Eita, falta caindo. A câmera tá caindo. De um pote pra guardar. Glitter, tanto de óculos se vocês quiserem. Um pote e uma colher que tá ali dentro. Gente, eu botei os glitter aqui dentro. Meu Deus do céu. Os negócios estão caindo, né? Vamos deixar. E creme. Não, acho que eu vou botar creme, não, com certeza. Gente, eu tenho esse negócio aqui, gente. Não sei se tá pegando ou tá ficando escuro por causa do sol. Eu não faço ideia. Aí, ó. Tipo, acho que não tá focando muito. Vou ligar o flash pra ver se foca. Ei! Gente, tá pegando estranho, eu acho. Não sei que qualidade. Vamos deixar assim, né? Aí, aqui, gente. Precisa do ativador. Vai precisar do que mais, gente? Shampoo e óleo. Eu vou buscar ali, gente. Shampoo e óleo. Água boricada. A colher, né? Corante, se você quiser. Eu tô com um negócio aqui, gente. Shampoo, gente, acho que tá aqui, ó. Shampoo, não vou botar a marca. Aí, ó. Shampoo. Ó. Shampoo. E só vou pegar o óleo. Óleo corporal, óleo de bebê. Tanto faz, gente. Qualquer óleo, menos óleo de cozinha, viu? Óleo assim, gente. Entendeu? Vou buscar e já volto. Eita, de novo caiu. Gente, aqui não tem boca. Não repare que essa, gente, eu tirei os glitters do pacotinho, olha. Esses são os glitters. São rosa, roxo, azul, dourado. E o outro é lantejola. Então vamos começar, né? Calma aí. Então vamos começar. Primeiro com a cola. Quantas quantidades você quiser, gente. Pera aí, tô tirando um negocinho que tem. Tá cheio de cola aqui. Está pronto, né? E vamos botar cola. Gente, você queira o tanto da cola que você quiser. Às vezes eu boto pouco, gente, porque eu não gosto de gastar muito, entendeu? E agora eu tô de férias, vou fazer muita slime, né? Gravar muitos vídeos pra vocês. Então, aqui a gente bota a cola, gente, ó, cola. Eu boto às vezes um pouco. Então agora vocês vão botar um pouco de hidratante. Eu vou falar corante. De hidratante. O tanto que você quiser, gente. Mas não bote muito, pra não ficar muito. Se você quiser muito gloss, você bota, mas eu não quero que deixe muito gloss, entendeu? Porque ainda vai colocar o shampoo. Então, o shampoo, ó, gente, agora você bota shampoo depois. Vai fazer tipo deixar um pouco mais um pouquinho gloss, entendeu? Então, shampoo, você bota só umas 3 padinhas.
Vou botar mais um pouquinho, né? Eu quero um pouquinho mais gloss. Eita, tá indo tudinho aqui do lado. Agora o óleo de corporal. Esse aqui é de macadâmia. Não sei, macadâmia e avelã. Gente, eu boto muito se você quiser. Eu vou botar uma gota, 2, 4, 5. Eu boto 5 gotas pra não ficar muito, sabe? Quero muito gloss, entendeu? Não é muito mole. Agora vamos fazer o quê? Mexer. Gente, eu vou mexer aqui já volto. Gente, eu não mexi muito agora e eu vou fazer. Olha aí. Já tá tipo no meio da consistência. Não, tipo na consistência. Tá, de lado. Ó, tá no meio na consistência. Vamos mexer mais um pouquinho, né? Ó, gente, tipo, tá quase tipo mais ou menos grossinha. E agora vocês botam corante ou glitter. Vou botar um glitter rosa. Um glitter rosa. Rosinha, né? Gente, se eu tivesse glitter preto, eu botava. Eu amo preto. Eu amo preto agora. E não vou botar roxo nem azul. Eu vou botar um pouquinho de dourado. Acho que é dourado, né? É dourado. Não tem nome escrito, mas ele é... Acho que o nome dele é dourado ou prateado, não sei. Eu vou botar... Eu não botei nem o azul nem o roxo. Eu vou botar umas 3 lantejoulas. Não gosto de botar muita lantejoula, porque... Eu percebi, gente, que eu deixo meu slime com lantejoula amarela, que tipo, ela vai tirando a cor. A minha tirou. Botar 1, 2, 3, 4, 5 e 6 lantejoulas. Então vamos mexer agora, né? Eu não quero botar corante, não é porque eu quero, é porque tipo não tem mesmo. Se você quiser botar alguma essência, gente, bota só uma gota, viu? Eu não quero botar essência, porque eu não tô com vontade, gente. Essência eu tenho aqui em casa, tenho essência de baunilha, mas eu não quero botar. Eu quero deixar ela bem gloss mesmo, então... Não muito gloss, quer dizer, né? Bem gloss. Gloss é um jeito de dizer. Mas não quero muito gloss, entendeu? Então, aqui, né? Mexi, tá bom. Deixa eu fechar a lantejoula. Agora, gente, vamos ativar. Vou botar um pouquinho de bicarbonato. Bicarbonato de sódio. Ui, não bote muito, gente, tá? Tô botando aqui por causa da quantidade da cola. Os pedaços não prestam. Eita, pera aí, gente. Desculpa aí. Eita, Dan. Desculpa. É que senão a minha cachorra come. Gente, aqui, ó. Botei só um pouquinho mesmo. Nos 2 colheres da ponta da colher. Eita, eu mexi. Vamos ver se é ativa, né? Que era pra... Não bota o bicarbonato e mexe não, gente. Bota o bicarbonato e bota o corante. Depois mexe. Porque eu botei... Eita, eu botei 3 gotas. São 5 gotas. 5. Botou 5 gotas de bicarbonato. E... água boricada, quer dizer, né? E agora mexe, né, gente? Agora eu vou mexer aqui porque... Gente, tá muito mole. Olha aqui. Tá muito mole, ó. Meu Deus. Vou mexer aqui e já volto. Gente, agora começou a tocar uma música, ó. E a colher quebrou.
Mas o tipo dela já tá um pouco ativada. Então, antes de pegar nela, eles botam 2 gotas na mão. Boto 2 gotas na mão. Faça assim e pega na slime. Tá? Mexe onde tá com a água barricada. E assim vai, né, gente? Gente, tá muito grudento, tá? Por isso vocês têm que fazer isso, entendeu? Não pode mexer muito. Deixar ela um pouco mais mole, entendeu? Enquanto mais vocês vão ficar ouvindo um trechinho aí, olha fazendo mexer nada. Tô sentindo bicarbonato. Ai! Acho que eu não mexi muito bem não, viu? Não é assim mesmo, gente. Gente, tá ativada! Ó. Ó, só outra. Não, foi muito. Ó, gente, ó. A camisa tá suja, que eu tô botando na mesa, gente. Se vocês ouvirem. Ó, estica. Ui! Ai! Ui, socorro! Oi, gente, então esse foi o vídeo. Espero ter gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. E tchau! Beijão, se gostou de morango. E tchau! E agora no final vai aparecer a receita pra vocês. Tudo que vai precisar, tá bom? E tchau! Até o próximo vídeo. Fui!